So the whole abroad is really nice. We had the experience to meet a lot of other students. I'm really happy and delighted to make such new friends from different places of the world. It's really reassuring and I'm really happy about that. Estou muito entusiasmada pelo All Aboard aqui na Católica. Até agora tem sido uma experiência super positiva, tenho conhecido imensas pessoas. Como venho de Lisboa, para mim esta semana é muito importante e relevante para conseguir fazer algum networking, conhecer pessoas do meu mestrado ou de outros mestrados também. Portanto, até agora tenho-me surpreendido bastante. Estou entusiasmada pelas atividades de hoje. So I chose Católica University because my cousin, she studied here as law. She's doing her final year master's thesis. She says it's one of the best. Obviously, I opted to come to one of the best universities in Portugal. Eu descrevo esta semana de integração como muito importante, porque há muita gente que não vem da Católica, que não conhece ninguém e acredito que vão ser ligações que vão durar. Tinha algum receio de me agarrar a algumas pessoas que eu também já trazia da licenciatura e isso acabou por não acontecer, até porque nós somos divididos em grupos. E isso também acaba por ser muito bom, porque de certa forma obriga-nos a estar com algumas pessoas de backgrounds diferentes e com outras experiências de vida diferentes e até de cursos diferentes.